choque do Luiz, o nosso e do Baião. Tem também mulher rendeira que embalou o avião. E esse é o choque do poeta Fabião. Tem o choque do Luiz, o nosso e do Baião. Tem também mulher rendeira que embalou o avião. E esse é o choque do poeta Fabião. Fabião emergiu de seu nome de nascimento, e Fabião das queimadas foi unido ao seu talento, escravo que decretou o seu alforreamento. Fabião era um escravo do coronel Zé Ferreira, poeta e cantador que declamava na feira, e com a sua rabeca quebrava qualquer barreira. Tem o choque do Luiz, o nosso rei do Baião. Tem também mulher rendeira que embalou o Lampião. E esse é o choque do poeta Fabião. Tem o choque do Luiz, o nosso rei do Baião. Tem também mulher rendeira que embalou o avião. E esse é o choque do poeta Fabião. Com 10 anos de idade começou logo a cantar. Nos seus trabalhos na roça começou a se destacar, e chamando a atenção com seu modo de tocar. Ele tocava rabeca e declamava poesia, e ganhou tanto dinheiro que comprou sua alforria. Comprou também a da mãe e da sobrinha Maria. Tem o choque do Luiz, o nosso rei do Baião. Tem também mulher rendeira que embalou o Lampião. E esse é o choque do poeta Fabião. Tem o choque do Luiz, o nosso rei do Baião.